Bom dia, meu lindo. Olha aí, coloca no grupo que esse pedal é humilde, não deixa ninguém pra trás. Traz nem que seja rebocado. Pedal humildade total. Parabéns. Parabéns pro cara que puxou ele, muita força. Essa é a equipe VEA de Ciclismo hoje vai para Salesopolis aí, ó. Ó a galera aí, ó. Bora. O pelotão chegando aí, ó. Isso aí. Tudo viado! Aí da Cachoeira, da Porteira Preta, aí, Leão, Alzéias. Olha o Luigi aí, voltou no pedal com a gente aí. Olha a galera aí, ó. Isso aí, ó. Tá o Tibu agora, ó. Olha o papel aí, ó. Raimundinho Donato. Abriu, Raimundinho. Nem então ainda já tá com frio. Mauro Viado ali, ó, Jorjão. Vamos que vamos aí, ó. Isso aí, agora eu vou entrar. Vou entrar o Daniel. Tá da hora, vamos entrar agora. Isso aí. Cachoeira da Porteira Preta. Ô Jorge, vai queimar, se queimar aí, Jorge. Oi, meu amor! E aí, será? Essa água tá esquisita, hein? Essa água aí. Eu, piado, menina. Ih, mano, tô dentro de tudo.
final do passeio ao Cearazinho. Olha a galera lá.